Bom dia, família. Bom dia. Inicialmente, muito obrigada pela permissão de nós fazermos esse vídeo. Eu gostaria que vocês começassem se apresentando. Eu vou começar pelos pais que estão me autorizando que as meninas apareçam nesse vídeo. Eu fico grata também. Como é seu nome? Marinês. Marinês, lá. Márcio. E a nossa menininha do lado do papai? Como? Marjorie. Marjorie. E aqui? Monique. Bom, vou começar perguntando, desde quando que vocês têm motorhome e por que de ter um motorhome? Vocês são campistas ou isso tem uma motivação especial? A motivação maior assim é pelo esporte, né? Nós andamos motocross e veloterra e aí nós optamos em comprar uma Kombi. E aí compramos uma Kombi e aí deu o negócio do motorhome, que era de um senhor que tava, né, com ele há 13 anos parado. E aí eu vendemos um trator para ele e eu comprei dele. Deu negócio, eu comprei faz 2 anos já. Mas a Kombi essa entrou no negócio ou você Entrou no negócio. entrou no negócio Entrou no também? negócio. Bom, já que nós estamos falando no negócio, quanto vocês pagaram no todo, em valores reais, por esse 35 mil. 35 mil reais por este motorhome que nós vamos mostrar? Exatamente. Qual é o ano Ele é 88 o ano dele. e qual é a mecânica? A mecânica é um Volkswagen 710S. Ah, e você então tem que dirigir ele com a carteira D, né? E exatamente, eu tive que trocar minha carteira ano passado já para poder. Para poder dirigi-lo. Qual é a quilometragem que ele faz com 1 litro de diesel? Em média, assim, atual eu não fiz, mas pela distância que a gente faz é em média de 8 km. É, 8? eu, até o senhor que era proprietário dele, ele comprou 0 km e disse que fez média vindo do Chile com ele, fez 8 km, puxando uma Brasília que ele tinha atrás, hein? Ainda rebocava um carro. Claro, né? Andando tipo a É que lógico, né? Naquela velocidade. É que o ano dele é bem baixo, mas a quilometragem dele original eu peguei ele com 74 mil quilômetros. Agora ele tá com 85 mil. É o que tem no painel, é a quilometragem Ah, dele, é depois eu bem vou baixa. mostrar o painel ali. Ainda dentro das informações do veículo. Bom, vocês pagaram 35 mil reais. Você informou que este motorhome estava parado por um 13 anos. longo tempo, 13 anos para um motorhome é muito tempo. Então eu imagino que ele tinha lá seus probleminhas. Tinha. Tive que fazer tudo, né? Que nem começar embaixo no alicerce até o teto. E ainda. Pneu, mecânica, freios, embreagem. Tive que desmontar todo ele e vim reconstruir todo ele de novo. Eu mesmo pessoalmente fiz isso. Eu sou mecânico. Você? Sim. Tipo, a parte de borracha, né? Resseca com o tempo. Tá Exato. parado, os pneus, tipo, eram no novos. Só que por estar parado, tava tudo ressecado. Então vocês nem conseguiram sair com ele andando. Não, eu fiquei 7 meses só trabalhando nele. Ele foi Antes para da mãe. nossa casa de plataforma, inclusive. Tanto que a plataforma não conseguiu tirar ele, né? Tivemos que rebocar ele com o trator para conseguir descer de cima, de tão encravado que ele tava. Ah, então esse motorhome já tem lá uma boa história. Tem. Bom, aí nós já vamos um passo além. Vocês gastaram 35 mil na compra e já gastaram mais um outro tantinho. É quase o mesmo valor. Eu Já estão gastei. em quase o mesmo valor. E a reforma já terminou? Ainda tem coisas Não, para eu fazer? botei ele para rodar para nós ir para as corridas, né? Que agora eu quero arrumar ele por dentro, como ele ficou muito tempo parado, né? Eu vou ter que mexer em forro, ajeitar as lateral dele, que ficou feia, né? Do tempo parado, assim. E vou envelopar ele por fora. Ah, está. E agora nós vamos um pouco para a parte do esporte. Você falou em motocross. É você que participa Não, desse eu esporte? sempre fui piloto, mas já faz 5 anos que eu não ando mais. E aí, a minha filha nasceu com o dom e ela hoje é a piloto atual. Olha só! Me conte um pouco sobre essa vida de esportista. Porque o meu pai andava, daí eu sempre pedia uma motinho. Daí eu incomodava ele todo dia porque eu olhava TV. Daí ele comprou uma motinho pra mim no dia do Natal. Daí depois eu comecei a andar, eu peguei um XF e depois eu tô. Daí até eu. Agora tem uma KTM. Agora tem uma KTM. Me explica um pouco, como eu não conheço do assunto, são faixas, você vai aumentando? Vai, ela começou na base, né? Que andou na 50 cilindrada, que é a base do esporte, né? Aí agora ela já passou para 65, que é já uma moto com marcha, não é automática, né? Usa câmbio 6
6 marchas de velocidade. Tá, mas isso é ela que faz? É ela que faz. E ficou vice-campeã agora em 2017. Bah, meus parabéns! Pena que a gente não tem os troféus aqui. Ela tem, ao total deste ano, troféu 49. É, 49 tem, mas daí tem mais na pizzaria de Nápoles, que nós temos um patrocínio da pizzaria, né? Ah, como mesmo é o nome da patrocinadora? Pizzaria de Nápoles. De Nápoles. Montenegro. Montenegro. Sim. Ó, é muito importante salientar aqui, é uma menininha, qual é a sua idade? 7 anos. Já está no mundo dos esportes, já é considerada uma vencedora e já tem um patrocínio, inclusive. E eu já, né, Monique? Isso é ótimo. E como é que vocês chegaram a ter um patrocínio? Isso foi fácil? É que nada é fácil hoje em dia, porque primeiro que se tu vai falar em patrocínio, ninguém mais tem dinheiro que quer se incentivar, né? Eu sei disso. Mas como... ela veio se destacando ao longo do tempo, né? E aí, como ela é a única guria que corre na base, né? Só tem ela de feminina. O resto é só guri. E aí já foi mais fácil, mais acessível, né? Sim, já teve um argumento pra convencer, né? É, porque o público, né, em si, assim, dela ser uma guria, o público já... Ah, claro. Incentiva mais, né? Porque é diferente, tipo... Lógico. Assim. Inclusive, ela vira uma atração dentro deste esporte, tipo, né? Ela anda na categoria dela, que começou na 50, depois na 65, e anda na categoria feminina, que é a categoria que anda motos, mulheres de 20, 30 anos. Ela anda junto? Claro, ela anda com uma 65, com uma moto até de 250 cilindrada. Bem inferior, né, Está. E o que, que o patrocinador já está bancando? Já dá possibilidade financeira para ela? É, ele ajuda... Está em projeto ainda. Um custo baixo, né? Mas ele já está ajudando. Agora, em 2018, nós vamos melhorar, porque daí vai vir direto da franquia, que é São Paulo, né? A franquia da Dinápolis. E aí vai vir direto. Nós não subimos valores ainda, mas... Mas já tem uma perspectiva positiva para 2018. Sim. Sim. Então, o motorhome é usado hoje especialmente para... E quantas vezes por mês acontecem esses campeonatos? É que é assim, ó, depende da Federação Gaúcha, né? Que nem agora, dia 17, é a abertura. 17 de fevereiro. É, 17 de fevereiro, na Fenachim, Venâncio Aires. Aí é a abertura. E aí tem mês que dá 4 etapas, dá uma todo fim de semana tem corrida. Porque nós fizemos mais que um campeonato. Sim. Entendeu? Tem o campeonato que é da Federação Gaúcha, que é o gaúcho. Tem o de Moca Venâncio Aires, que é só dá dentro de Venâncio, lá onde é a Fenachim, né? E tem Guaíba também, na pista dos Ripple. Que é outro campeonato que sempre dá 8 etapas no ano, cada um é 8 etapas. A gente faz todos os possíveis. Aí tu vai somando, um fim de semana um não tem, o outro tem, o outro não tem. Ah, está. Aí dentro do possível vocês participam. Aí ela tem que se inscrever. É, feito inscrição. Paga a inscrição. Ah, está. Cada bateria, né? E além do troféu, caso ela ganhe, ganhe alguma ajuda financeira? Não, premiação em dinheiro, infelizmente não. Eles não dão mais. Que até 2008 a federação... Até os 5 primeiros colocados, eles davam premiação em dinheiro. E agora, como está muito ruim, eles cortaram. Ah, então é só o troféu mesmo. Então não precisa de um patrocínio, não? É muito custo. É. Aí o patrocinador dá uniforme, porque ele precisa de uma roupa especial, né? Ah, então deixa eu já começando a mostrar um pouco aqui. Ó. É que nada está junto com nós aí, porque... Sim, vocês aqui estão... Não, praia, né? Não viemos... É, salientando, ó, eles já deram a camisetinha aí, ali para elas. Aí o nome dela, o número. Olha, o Monique, 55. A calça também. A gente já é uma calça especial, né? Comprou especial, né? Foi mandado fazer pro tamanhinho dela. Usa o equipamento. E qual é o calçado que ela usa? Ela usa bota de cross. Ah, só que a gente não tem nada que com nós hoje. Claro. Né? Bota, capacete, colete... joelheira, cotovelo, toda a proteção, né? Sim, tem que ter todo o equipamento. Senão nem pode andar, certamente, né? E a segurança, né? É verdade. Bom, mas agora nós... A panela é de ferro. O que que é de ferro?
A bota dela. A bota é de ferro? É de couro, é da Fox, é de couro com a. Tem uma proteção. Uma... Ah, tá. É, sim. Tem perigo de quebrar o pé, né? Tá certo. É, eu acho que tem que ter todos os equipamentos que deem segurança, né? Sim. Porque senão vocês também não ficariam tranquilos. Sim. Com uma menina. Assim mesmo, a mãe já fica com o coração na mão, né? Eu imagino. Aí quando vocês vão, vocês tiram o motorhome da casa de vocês na sexta-feira, passam o final de semana no local e voltam pra casa. No domingo à noite. E ele fica numa garagem ou ainda fica na rua? Ele fica na rua lá em casa que não tem. Eu não fiz garagem. Tá. Mas vou fazer. Mas esses motorhomes podem ficar na rua. É, são projetados pra ficar no tempo, né? Sim. Tanto que a parte de cima é fibrada e a lateral toda em alumínio. Isso aí. Ah, eu vou fazer agora, que eu vou começar fazendo a filmagem do equipamento. Então, ó, a frente dele, a gente percebe, aquele banco é original dele. Original dele. É um banco já móvel, que faz a circulação. Sim. Esses dois bancos, não, eu acredito que não, né? Eu coloquei que os original dele estavam muito... Desgastados. Ficou muito tempo parado, né? Daí eu... Perfeito. Então, nós temos aqui três bancos, podem viajar três pessoas na frente. E ele é homologado para quantas pessoas? Para 8 pessoas, né? O motorista e mais 7. Perfeito. Então, ele pode ter, pode transportar pessoas tanto nos bancos aqui, que eu estou mostrando, como aqui deste outro lado, ó. Ele ainda pode transportar pessoas, claro que com o cinto de segurança, né? Todas as pessoas amarradas. Eu só vou mostrar aqui o painel. Esse painel tu já andou arrumando? Não, ele tá do jeito que ele veio. O painel tá muito bem conservado, né? É, porque ele é uma quilometragem, se tu olhar... É, ó, tá ali, ó. 80. Eu não vou conseguir mostrar na câmera porque tá dando reflexo, mas eu vou ler 85.320 quilômetros. Direção hidráulica? Não, ele não é hidráulico. E... Mas como ele é motor traseiro, ele se torna é fácil? Super leve. É? Super leve. Você colocou tipo freio a ar, alguma ele coisa? É hidroar o freio dele. É hidroar. É original. Quantas marchas você tem esse aí? Ele tem 6 marchas. Ah, é fácil de dirigir também. Os motor traseiro costuma ser fácil de dirigir. O pessoal gosta muito dos motores traseiros porque não dá aquele barulhão. Tu anda sereninho, tu não escuta. Tu não escuta. Não. Por outro lado, tem alguns que questionam, que preferem ouvir o barulho do motor para saber quando tá. Não, mas eu não tenho esse problema. Você não tem esse problema. Já vou no tempo ali. Sim. Ah, então agora circulando um pouco aqui, tem os armários. É, isso tudo é original? Tudo é original. Veja só. Apesar desse motorhome ter ficado 13 anos parado, provavelmente sem manutenção, porque se o dono deixou 13 anos parado, significa que ele se aborreceu com alguma coisa, né? Tanto que ele até tinha um pouco de infiltração na parte do quarto atrás lá. Que é onde tu abre o teto solar, né? Sim, a claraboia. É, daí nós arrumamos. Primeira coisa que eu fiz daí foi tirei as infiltrações dele. Tá certo. Não é o problema. Aqui onde vocês estão sentados, eu suponho que também possa se colocar uma mesa, né? Sim. Inclusive tem a marcação ali. Ali, ó. Só que como a gente vai com toda... Vocês vão com o aparato exterior, provavelmente. Tipo, a gente monta tudo na rua, né? Sim. Já fica a moto, as coisas tudo ali, a gente põe mesa, cadeira. Claro. E a graminha sintética, a gente bota ali. Fazem uma cozinha exterior. Isso. E como eu vi que ele não tem toldo, qual é a arma? Usa gazebo. Ah, usa o gazebo. Ele, na realidade, ele tem o toldo, só que como ele ficou muito tempo parado, lógico, ele estragou a lona. Daí agora eu vou pôr a lona. A gente mandar envelopar ele já. Sim. É, vocês assim já têm uma estimativa de quanto mais vão gastar? Porque isso é muito importante para as pessoas que seguem o meu canal. Porque você falou que pagou 35, já gastou mais 35. E já tem um projeto futuro de quanto mais vão gastar para deixar ele... Externo, no envelopamento, né, vão gastar R$8.000. Tá. Mas daí vai dar 10 com o todo. Né? Certo. E aí o interno eu vou ter que ir ajeitando, devagarinho, aos poucos. Uhum. Já fizemos um orçamento, inclusive lá em Venâncio Aires. Uhum. É R$3.000, né, que ele pediu, né, para trocar os forros. Pediu R$4.000, mas quatro. Eu acho que foi só na parte do quarto, né? Não tinha comentado aqui. Assim. Não, ele vai trocar aqui também. Aqui também. Ah, está. Mas trocar claro, essas né? Lateral assim, né? Aham, uhum, sim. Muito tempo, né? Provavelmente o papel parede, dá uma revisada no entre paredes, que a gente nunca sabe, né? Às vezes no entre paredes pode ter alguma coisa. Uma infiltraçãozinha. É. Mas claro, a gente sempre quer estar melhorando, né? Uhum. Mas mesmo assim, ainda vai ser um motorhome muito acessível. Sim. Ele
quantos metros? Ele tem 9,5 metros. 9,5, então é um motorhome considerado grande. Eu vou continuar a minha filmagem. Então eu já demonstrei, ó. Ele tem aqui esse estofamento. Tudo é baú, né? Sim. É baú, ó, ela tá se alientando que tudo é baú para guardar coisas. Ali tá o conversor? Sim, aqui é o conversor. Esse aqui tem conversor e inversor ou só? É conversor e inversor. É de 110, 220. Perfeito. Aqui, a senhora pode... Ó, tá ali, ó. O aparelhamento, então. É, consegue lembrar das capacidades das caixas? É 300 litros a d'água, uhum. Que é pra pia aqui, né? Uhum. E as caixas de... Água servida e de detritos. É, a de detrito eu não sei, mas eu sei que eu coloquei 10 baldes daqueles de tinta, uhum, d'água dentro. E que é de 18 litros, né? E não chegou na metade. Ah, então ela deve ter os seus 300 litros de capacidade. Não sei, ela é bem... Não, 300 não, eu acredito que uns 180. Para 200, uma hora por aí. Eu quero fazer esse teste. É, vocês têm uma boa autonomia aí. Sim. E já usam o banheiro? Quando compraram, ele estava em condições de ser usado? Sim, funcionava tudo. Sim. Ah, só que botei bom. Botei as baterias novas que eu tive que colocar, liguei aqui, já funcionou a bomba d'água. E quantas baterias? Você tem uma para casa não, e uma para o arranque? Não, é duas baterias para ele todo. Duas baterias de 110. Tá, mas aí elas estão interligadas, porque quando você fala duas, é a do arranque e a outra que é da rede. Tá, a da rede, né? Bom, na sequência, ó. São pequenos detalhes dos motorhomes antigos. Aqui nós estamos numa dúvida se esta montagem é um Touriscar. Certeza nós não temos, mas no futuro, quando vier a documentação... Isso, aí eu até vou acrescentar lá na descrição do vídeo para nós sabermos, porque ele tem algumas características de Scheide, né, que eu já fiz vídeos, então eu também estou em dúvida, mas vamos aguardar quando vier a documentação para saber realmente quem fabricou. Mas para vocês verem, ó, a qualidade das montagens que eram feitas. É um equipamento alargado, né? Ele já, como ele saiu de, ele sai de fábrica com carro, eles fazem a montagem da carroceria, então claro, ele sai mais largo, deve ter uns 2 e pouco aqui de largo. Veio o projeto, né? Isso. Fazer a montagem em cima dele. A gente pode ver aqui no corredor, pela plataforma que tem ali, isso aqui tinha uma tábua, né, para não... É, eu tirei porque a moto que eu transporto, eu não tenho trilho atrás. Ah. Aí pra mim subir com ela aqui e pôr pra dentro, eu tirei a tampa. Eu até vou descer aqui, ó. Que aqui ela vai uma tampa. Ó, coloca uma tampa aqui, aí de noite não tem o risco de estar... E ela tem um corrimão que nem esse aqui, olha, né? Aqui, igual. Ó. Só que daí eu... Sim, ele tirou, ó. Também poder... Porque ele tá me informando que ele não deve ter garagem ainda, não tem não tem suporte não lá. Tem o trilho. Aí ele coloca a moto com a qual ela participa das competições aqui. É, aí dentro. Tá, eu coloco certo. Ela aqui, prendo com os tensor ali aqui. Ah, tá perfeito. Ó, então aqui eu tô na porta. Esse piso é original? Original. Mas ele não tava tão bonitinho quando não, vocês compraram. Eu fiquei uns 3 dias. Até meia-noite esfregando pra tirar a cera. Ele tinha tipo uma crosta de cera que foi criando com o tempo, né? Passando claro. Cera, passando cera, a gente passou um removedor de cera. Muita escova e muque. Eu faço ideia. E depois agora sim, eu lavo, daí passo cerinha de novo. Eu olhei que o teto tá muito bem conservado. Por acaso, quando vocês compraram, já tava assim? Ah, não? Sim. Tava assim. Aham. Sim mesmo. É, essas são as qualidades das montagens antigas. Eles faziam com um material que suportava. A gente até vê assim, ó, alguns detalhezinhos, mas para o ano que tem. É, pelo tempo que ele ficou parado, né? Sem arejar, sem nada, né? Aqui já tem interruptor, provavelmente liga a externa e a interna. Eu vi que tem LED, isso foi tu que colocou? Eu que coloquei. Ah, tá. E há pouco tempo agora que eu coloquei. Eu tirei a original. Aham, e colocou LED. Ah, tu é um Severino, então? Sim, é, eu faço tudo um pouco. Como eu sou mecânico, né? Daí... Ah, tá explicado. Ah, isso é muito bom, viu? Sim. É um privilégio ter alguém que consiga fazer, porque a mão de obra dos motorhomes é caríssima. Sim. Qualquer coisa que você vai mandar fazer num motorhome sai... Porque tem que ser mão de obra qualificada. Sim. Mas quando a pessoa tem essa capacidade, ela vai fazendo em casa, né? Vai dando um jeito aqui. Sim. Vai acertando. Arrumando aqui, arrumando ali. Então, na sequência, ó, nós já mostramos aqui a sala,
que claro, agora a mesa não está aqui, mas tem a possibilidade de botar aqui a mesa. Aqui eu monto outra cama, né? Aí ele faz outra cama. Essa ali, ó, monta. Que na verdade dorme mais uma cama de casal, duas pessoas, né? Sim. Então para dormir tem o beliche, tem a cama de casal lá nos fundos, nós vamos chegar lá, e mais duas pessoas. Poderiam dormir seis pessoas com conforto. Com conforto. É. Aí nós vamos entrando aqui, ó, na porta, logo que a gente entra, a minha frente tá o... Será que tem... Não, não tem outra luz aqui, a minha câmera... Só atrás lá. Tu faz a gentileza de ligar, que aqui já começou a escurecer, a minha câmera tá de sacanagem comigo, sabe como é? Ela cansou de trabalhar. Ó, o balcão. É, neste caso aqui, ó, tem um pequeno detalhe, eles colocaram duas cubas, a plataforma é na traseira das cubas, a torneira giratória e o fogão está no meio. E depois tem uma outra plataforma lá, que eu acredito que tenha sido colocada com esse objetivo, porque este motorhome tem uma máquina de lavar louças. Uhum. Isso é muito chique. Não se encontra mais nos motorhomes atuais. Não tem. Porque normalmente é o contrário. Aqui tem uma plataforma e aí aqui está o fogão. Aqui eles fizeram o inverso. Que... Pra lidar na cozinha ficou bom, né? A única coisa, talvez, eu se fosse meu, eu colocaria, fecharia uma das cubas para ter um espaço maior para lida. Mas se tu lida lá fora... É, a maioria das vezes eu não cozinho aqui dentro. Aí não tem necessidade, né? É bem que por aí. É assim, ó, é que uma torneira é quente e a outra torneira é água fria. Ah, ele tem o misturador. Um lado é quente e o outro lado é frio. Detalhe, por isso então agora tem a explicação. Água quente e fria. E no banheiro também é assim? No banheiro também é assim. Veja que chiquetoso. Olha os detalhezinhos, ó. Aí tá o óculos dela. Óculos que ela anda. Óculos que ela anda. Pilota a motinho dela, os armarinhos. Eu vou abrir um só, com licença. É aqui? Meio bagunçadinho. Ó. Ó o tamanho deles. E mesmo com o tempo do motorhome, muito preservados ainda. Bem parado. Ela tem o exaustor aqui, ó. O fogão bem conservadinho ainda. Claro que aqui você teve que dar um brilho, certamente. Sim. É, dei uma melhoradinha. E tem outro armário? Olha ali, ó. Eu depois vou vir lá do quarto para fazer uma tomada geral. É, no meio aqui desse compartimento onde nós estamos, um exaustor com a telinha mosquiteiro lá. Ó, é uma claraboia, na verdade. Aí, em frente à pia, a minha, agora eu estou à direita aqui, ela tem a geladeira com congelador. Essa aqui ainda deve ser as que funcionam a gás. É, a gás. Com certeza. Acima, armarinho. Aqui é tipo uma... Como é que se fala? Na verdade é uma... Ah, olha aqui o detalhe. É onde ela pode guardar os copos, porque tem os suportes. Seria porque lá tem os negócios de... De taça? De taça. Mas claro, você... a gente não usa. É. Então poderia ser usado como adega, onde eu colocaria as garrafas ali no suporte. Ou copos também. Ou lá tem um maior, ó, para o... Ou feito tipo pra gente colocar pra não, né, não sair do lugar. Isto. Não... Que você pode carregar isso, sem se preocupar em fazer o embalamento, sim, né? Sim. Aqui, ó, um detalhe. Seria uma fruteira, né? É, eu uso assim como... Eu coloco às vezes assim coisas de tempero pra enfeitar. Ah, é que como hoje a gente não veio pra ir pras corridas. Claro. Então ele tá assim, tipo, ele não tem nada. Pode ele ver, tá um não... pouco nu. Isso. Isso aí. Ele não tem guardanapo, não tem aqui, a gente usa... A cafeteira, a jarra elétrica, está. Eu uso aqui o micro-ondas, eu uso tapetinhos, guardanapinho. Você enfeita ele? E tem muita coisinha ainda que eu, assim, eu já tenho tudo em mente o que eu quero fazer. As cortininhas, que é tudo original que tem nele, sim, a colcha, tudo original. Que eu quero fazer bastante coisa ainda, assim, que eu sou bem detalhista. Tá certo. Então, ó, na sequência... que aqui ela informa que ela pode guardar condimentos, que é o que normalmente sim, ela faz, mas poderia guardar sim, outras coisas. Sim. Utilidade diversa. Sim. Aí, continuando, embaixo aqui, usa para alguma coisa ou ele faz parte da área ele exterior? Ele faz parte da, do de baú baixo, embaixo. Do baú exterior, então. Sim. Aí ela tem o beliche aqui, como nós mostramos, duas meninas. São só dois filhos? Não, é duas meninas. A Monique, que é a que anda de moto, a motoqueira que tem 7 anos. A Marjorie tem 5
E temos um filho também de 14 anos, que é o Murilo. Uhum. Como ele não gosta muito de corrida, desse esporte, ele muitas vezes não tá junto com a gente. E nem vai daí? Não. Nem vai, porque ele não gosta de moto. Tá certo. Mas quando a gente faz outros passeios, assim, ele participa. Perfeito. Aí ele dorme lá. Aí ele dorme... É, lá ou no biliche. Ou no biliche, e uma das meninas dormem ali. Tá certo. Ah, tá certo, então, ó. Aí... salientando aqui, ó, ver se eu consigo pegar a armação em alumínio, isso. Papel parede, as cortininhas, o ventilador lá, vamos descer, ventilador também na cama de baixo aqui, do beliche, tá, ó, tudo arrumadinho, aí vou girar à direita agora, entro no banheiro, porta de correr, funcionando. O vaso sanitário com acionamento na alavanca, que dá para perceber lá, ó, tá a pontinha preta. Aí, provavelmente esse aqui tem o suporte para papel aqui, né? Deixa eu ver. Sim. É, só que a gente não usa ali, mas tem. Tem. Aí ali eu uso como lixo, né? Uhum. A gente puxa assim, eu posso ter... Não precisa. Mas é assim. Aí ela tem a piazinha ali com o balcão, a gente vê que é em fibra. Ah, dá para notar, ó. Água é quente água, e fria. Acima... um espelho de banheiro. Ah, lá é só espelho. Lá é só espelho, aqui é armário. Ah, tá aqui, ó, o armário. Aí aqui eu vou abrir a porta. Uma coisa que chama atenção nesse motorhome, que não se vê. Porque tem uma bagunça e tem coisa sim. dentro. Sim. É porta de madeira. Lá em cima, ali que precisa de reforma. Provavelmente infiltração ali, foi né? Foi onde eu falei pra senhora que eu teve infiltração, que eu tive que fazer, né? Sim. Aí agora nós vamos só trocar a lâmina. Você vai fazer o arremate depois, vai botar sim, o trocar acabamento. A lâmina, né? Isso aí. Ó, o box é grande. Ali. A duchinha tá lá embaixo. Ali. Olha o tamanho do box. Subindo, vamos sair do banheiro, continuando, vamos entrar no quarto. Ah, não, antes do quarto, o que que tem aqui? Pode abrir, mano. Ali aqui é o armarinho que eu uso pras meninas. Até tá aqui o equipamento dela. Olha. Ó, as luvas dela, as joelheiras que olha ela ali, usa. Ó, joelheira. Tem sim, o é bom até deixar aí pra não esquecer nunca, né? É, o protetor de pescoço. O capacete dela e as botas. Sim. O outro óculos. Aqui. Ah, daí você bota a roupa de cama do beliche, as toalhas, as coisinhas. Aqui da... a roupinha das meninas. Tá certo. Olha ali, ó. Tudo organizadinho. Ai, parabéns, hoje viu? Não tá muito organizado. Nossa! Mas... o meu não costuma ficar assim. Eu vou entrar com licença no quarto. Aí na porta, é porta aqui? É porta. Eu não vou mexer. Espelho. Ah, você trinca também. Não vou mexer, só para mostrar aqui, ó. O ó, aí ela tem o espelho que pode ser usado tanto pelo casal como isso. pelas meninas e pelo menino, claro. Sim. Olha ali, vamos abrir novamente e vamos entrar no quarto. Isso. Ah, tô. Olha o detalhe, cama ao comprido. Que é uma das coisas que hoje o pessoal está pedindo nas montagens novas, para um não precisar passar por cima do outro na hora de deitar. Então ela tem a cama comprida aqui. Sim. Por acaso embaixo da cama, baú? É, baú. Da metade dela para os pés, para cá, ah, é toda está... baú da altura dela. Ó, ela está se alientando, lógico, como é que ela pode guardar as coisas da altura da cama, então é do piso até aqui em cima, e da metade para lá é ocupado com o motor, como foi falado no início, motor traseiro. Aí o acesso, ó, por ambos os lados, porque logicamente, ó, eu vou circular aqui. E ela ainda tem toda essa área aqui com armários. Pode botar uma televisão, se quiser, ali a gente vê até que tem o... Tem antena. Tem antena, né? Isso aí. Ó, os ganchinhos para roupa. Lá no teto ela tem mais uma clarabóia com tela mosquiteira. A cortininha muito bonitinha. Isso tava no motorhome? Original. Inclusive veio dois jogos de cortina, colcha. Nossa, assim, olha a delicadeza com babadinho, a colcha com os babados. Ó. Uma cor agradável. Aí lá, ó, em ambos os lados ela tem bidês, gaveteiro, um sistema de som lá, é um radinho, provavelmente. Sim, funciona tudo. Funcionando. Acima, mais armários em toda a cabeceira, um espelho que ocupa também a cabeceira da cama, lâmpadas de leitura, né? Tudo. E interessante que vidro.
Sim, vidro. É. Tudo olha lá, com ar-condicionado lá. Funcionando? Sim, sim. Funcionando. Que maravilha. E o ar que veio nele. É? Sim. É um espetáculo. Apesar de estar, que a gente pode dizer até que estava abandonado esse motorhome, né? 13 anos parado. Ele está em excelente estado de conservação. E agora ainda vocês vão fazer as melhorias, né? Sim. Ó, aí aqui, ó, no pé da cama à direita, ela tem mais. Com pode licença? Abrir. Pode abrir, não sei como tá a bagunça, mas. Olha aqui, ó. Tudo organizadinho com as roupas. Tanto superior como sim. Inferior. Aqui também, daí aqui eu coloco sempre assim. A roupa edredom, de cama ali, ó. Leva embaladinho, porque daí quando usa tira. Lógico, tá certo. Uhum. Você empurra bem pra mim que eu vou fazer uma tomada. Obrigada. Agora eu vou fazer uma tomada geral saindo do quarto, ó. Eu vou mais uma vez mostrar o piso, o estado de conservação, que é excelente. A madeira também. A gente percebe que não foi infestada por cupins, porque senão tem os furinhos. Aí vou na sequência, à direita está o beliche, à esquerda o banheiro, que é grande. Aí nós chegamos na cozinha aqui, ó. À esquerda, fogão, pia, à direita, a geladeira, o armário. E finalmente nós estamos ali na sala. Pessoal, eu ainda vou dar uma olhada lá na parte, se você não se importa. Não sei se dá para abrir lá atrás, tem como abrir para mostrar o motor ou não tem? Tem. Aí nós vamos dar uma olhada nos baús, mas eu já quero deixar meus agradecimentos aqui. E eu gostaria que, se vocês têm, me fornecesse um e-mail, por favor. Ah, nós temos, só que... Tu te lembra teu e-mail de cabeça? Não, não, não tem problema. Eu depois anoto. Aham. Uhum. Sim. Porque aí se alguém quer conversar com vocês, para trocar alguma ideia, sabe? Uhum. Às vezes até para ir numa competição em que a Monique estiver participando, pode entrar em contato por e-mail com vocês. Mas obrigada, viu? Monique, sucesso! Obrigada. Você está de parabéns, viu? Porque tão pequenininha e corajosa. Eu, por exemplo, não teria coragem de dirigir uma moto. É. Nunca tive. Obrigada, viu? Ó, eu vou mostrar um pouco dos compartimentos da área exterior. É, aqui seria o suspiro da geladeira, né? Aí ele tem um primeiro baú. Eu até perguntei antes de ligar a câmera se ele podia carregar a moto, mas ele me explicou que não pode em função da altura atual da moto que ela aqui, usa, né? A 50 cilindrada que é que tem na porta ali, o desenho, ela cabe aqui dentro. Ó. E aí a 65, que é a outra moto que ela anda, que ela começou a andar agora esse ano, daí eu tenho que carregar ela, transportar dentro do motorhome. Porque ela já não cabe mais ali. Mas agora eu só tô esperando vir a documentação dele para me impedir o trilho atrás. Né? Ah, você vai colocar o suporte trilho. Traseiro. Vou botar, só mostra ela com o equipamento daí, né? Ali, ó. Vê se tu encosta a porta aqui para mim, mas se a minha câmera consegue. Aparece ela com o equipamento. Ali, ó. Aqui já na pista. Ali, ó. Aqui na largada no gate, quando ela começou aqui, que ela tinha 4 anos e pouco, e meio, quase 5 anos. De jeito. Aí foi indo. Aí ela foi evoluindo. Foi evoluindo. Essa é a bota? Essa é a bota. Uhum. Aqui o capacete atual de agora. Uhum. Mas antes eu usava esse aqui. Esse capacete ali. Usava aquele ali. Quando eu tinha 4 anos e meio. Tá certo. Ah, então agora. Você vai colocar, ó, por acaso, mais alguma coisa aqui ou vai deixar assim só pra guardar? Assim, quando a gente vai pra corrida, fica assim, né? Uhum. A gente bota alguma coisa aqui. Eu tenho um frigobar. Ah. A gente leva junto, colocamos aqui, porque em função da gente estar mais na rua, as crianças toda hora querem água, que é uma coisa que fica mais em mãos. E também eu tenho uma máquina de lavar roupa. Ah, que já tem até tem encanamento. Olha ali, ó. Ele provavelmente tinha uma máquina aqui, ó, porque tem a instalação, ó. Isso. Tu pode até botar uma pia externa se tu quiser. É. Porque pode aproveitar. Sim. É daquelas que sabe? É uma que eu tenho, é uma enxuta, daí que abre assim na frente. Ah, sim. Aí, tipo, quando a gente vai pra praia pra acampar com ele, a gente bota ali. Aqui é um dos repartimentos. Aqui ele tem mais um baúzinho onde ele tem que estar carregando um disco falta ali. Falta só o bife. Falta um pequeno detalhe. O disco tá aí. Aqui é a parte das baterias. Ali das baterias, ó, tá lá. Eu vou... de dentro, filtro de ar. Ok. Não precisa abrir, não. Vamos adiante. Ah, não vou conseguir abrir o motor. Tá, mas enfim, tá aqui.
É, tá aqui, ó, o compartimento do motor. Vou só dar uma xeretada assim, já tá bom. E desse lado tu tem mais alguma coisa? Eu tenho os repartimentos. Aqui é um repartimento, né? Ó. Ah, ainda tu tem mais aqui, seria o depósito, né? Sim. Só que aqui eu não uso por causa em função do radiador, pro resfriamento do refrigeração dele. Aham. Aqui tem mais outro que é igual. Perfeito. E aí lá na frente, que é a da mangueira do ar, que eu uso. E pra... aqui o que que é? Esse aqui é o do boiler da água quente. Tá. Esse aqui é o que entra pra te mexer nas mangueiras aí. Uhum. E aqui é o do combustível. Ah, aqui você faz o abastecimento. Não consegui ver. Onde é que tu tem as saídas, tanto é de... aqui embaixo aqui, ó. Ah, então... ó, é o da água. Peraí. Ali. Nós não vamos conseguir ver, mas enfim, não. É desse lado. É. Todas elas são desse lado. Todas elas. É uma perto da outra, dá um metro de distância de um tanque. Ah, ó, salientando, já tem aqui um adesivo do patrocinador, ó. E por que que tem lá em cima? Os Quarna? É isso. Isso aí é a firma que eu trabalho. Ah. É uma autorizada de motosserra e roçador e tratores. Que daí, inclusive eles também ajudam. É. Pois é, é o que eu ia dizer, né? Eles já também dão uma ajuda, que assim. É o mesmo loja Aio lá em cima. Lá, ó. E esse... e aqui é um pub. E aqui, ó, restaurante. Esse aqui é um pub que tem lá em Montenegro. Mas ele ajuda também? Ajuda também. Por isso que vocês adesivaram, então. Sim. Tá certo. Tá excelente. Valeu, viu, pessoal? Muito obrigada.